Vigilante, ajude mais. É sobre esse assunto que nós vamos tratar nesse vídeo. Fica até o final que você vai ficar assim, hã? É isso mesmo. Meu nome é Murilo Nunes, eu sou instrutor na área da segurança privada, trabalho nesse segmento desde 1998 e estou aqui colaborando no nosso segmento da segurança privada para desenvolver um entendimento, pois a mudança ela é aqui, ó, primeiro, para depois nas atitudes. É isso mesmo. O vigilante, quando eu falo com o vigilante, eu estou falando com o porteiro, com o vigia, com o controlador de acesso, todos que estão envolvidos direto e indiretamente na área da segurança privada. O que você está fazendo hoje para melhoria da segurança privada? Mas como assim, professor? Vou te dar um exemplo. Se você está no seu posto de serviço, hoje você está empregado. Você não faz parte dos desempregados, que são mais de milhões de pessoas aqui no Brasil. Mas se você pudesse, e você pode, ajudar um só vigilante a entrar aí na sua empresa através da indicação sua, você já ajudou 100% a área da segurança. Mas a nossa incapacidade de ver a dor do outro é muito grande. O nosso egoísmo, ele é muito grande. Se eu estou empregado, ok. Lembra quando você estava desempregado? Você procurava ajuda aqui, aqui, ali, ninguém ajudou? Ok. Mas não seja esse que você falava tão mal, que nunca te ajudou. Faça a diferença. Vigilante, ajude. Faça a diferença. Compre essa briga. Eu vou ajudar um vigilante a conseguir o teu tão sonhado emprego. Porque aí, na sua empresa, você já conhece o fiscal, o supervisor, o pessoal do recursos humanos. Você tem como saber quando surge uma oportunidade, uma vaga disponível. E uma indicação sua, com certeza, abre as portas. Eu tenho certeza que você, fazendo um pequeno esforço, você conseguiria ajudar alguém. Não é alguém somente da sua relação. Às vezes você é abordado aí no seu posto. Olá, tudo bom? Onde eu entrego um currículo? Como que eu faço para entrar nessa empresa? E você, de uma forma tão fria, não, você tem que entrar no site, cadastrar seu site lá, seu currículo lá no site. Ah, não, obrigado. Não é isso que eu estou falando. É fazer algo a mais. Fazer a diferença. Como você gostaria que outro teria feito por você e não fez. E agora você tem a oportunidade de fazer isso por alguém. Eu tenho certeza que essa pessoa ficará grata, agradecida. Mas quem vai ganhar os méritos é você. A Bíblia já diz, Bíblia, vou repetir, a Bíblia já diz, é melhor dar do que receber. Se a gente faz o contrário, nós estamos sendo simplesmente antibíblico. Uau! Agora travou a minha mente. Não seja você antibíblico. Faça, e eu tenho certeza que você será o maior beneficiado de tudo. Tá bom? É isso aí. Se você ficou até aqui comigo, eu quero te abençoar um pouco mais, convidando você a fazer parte do nosso curso online na área da segurança privada. É um evento nacional, totalmente gratuito e com certificado também gratuito. Vou fazer a aula, é gratuita? É. Aí o certificado eu tenho que pagar? Não. Quer saber mais detalhes? Clica aqui embaixo no link, você será encaminhado para dentro do grupo do WhatsApp. Lá, a nossa equipe vai te explicar todos os detalhes, o horário das aulas, onde você vai assistir essas aulas e como você pode receber seu certificado válido em todo o Brasil, que é o certificado de participação. Simples assim. Aí, estou fazendo a minha parte. Espero que você faça a sua, esteja lá
no nosso grupo e você também possa chamar outras pessoas a fazerem parte e receber esse conteúdo totalmente gratuito. E dá trabalho para fazer, não é fácil não. Mas nós estamos fazendo aqui todos os esforços, investindo tempo e dinheiro para alcançar essas pessoas que não têm oportunidade. Vou contar com você, tá bom? Aqui embaixo está o link, só clicar lá. Um forte abraço para você e que Deus abençoe a sua vida.